E aí, Clã Sheldon aqui, estamos voltando com Axiom Verge 2, estamos fazendo a gameplay completa e hoje a gente vai fazer a última área e o final do jogo, vamos lá? Muito bem, essa aqui já é a última área do jogo. A gente conseguiu abrir o mapa, a gente tem que chegar ali onde está piscando. Finalmente vamos resgatar a nossa filha. Uma coisa não é boa. Aqui um negócio para ser hackeado. O nosso hack não está no máximo para abrir essa porta. Vamos ver se a gente tem. Não temos nenhum ponto. Não temos nenhum ponto de. Das jarras do apocalipse. Essa área ela é escura. É uma grande dificuldade navegar por ela, então. Mas não é nada preocupante, não tem grandes inimigos. Desde sempre. Um HP um pouco maior. Nossa. Esqueci completamente das asinhas. O upgrade que a gente vai pegar hoje tem essas grades. É tipo um negócio que transforma a gente numa poeira. E se transformar nessa poeira a gente pode ir pra qualquer. Que lugar é esse? Bom, tem um curto diálogo aí. Acabei pulando. Mas você consegue ir pra qualquer direção com essa poeira, inclusive atravessar essas grades. Um tipo de coisa, boomerang. Primeiro save. Esse bicho faz um barulho horrível. Aqui a gente tem uma recarga de. Matriz de energia. É sempre bom manter. Aqui tem uma página. Não tem nada. Vamos passeando. Dá pra ter uma noção onde a gente está através do mapa, né? Olhando o mapa. Dá pra ter uma leve noção. Onde a gente está. Os bichos, em sua maioria. Nossa, achei que era uma pedra. Olha só que interessante. Aqui. Tem um negócio de hackear. Mas é nível 4 e a gente não se. A gente nem sequer tem um nível 2. E aquele item ali faz com que áreas como essa fiquem claras como o dia. Maravilha. Vamos indo. Aqui a gente encontra os ovos. Que são save do Axiom Verge 1. E aí. Aqui é onde curávamos nossos feridos. Também podíamos fazer cópias dos soldados. Parece que uma bomba explodiu tudo aqui. Após a guerra, Lamassu ordenou que destruíssem essas coisas. Era muito perigoso ou algo assim. Lamassu. Ó, aqui sim tem um baita meio complicado. A gente conhece esse aqui lá do Axiom Verge. Umas naves. Baita HP gigante. Por sorte tem muitos saves. Muitos saves. Já tem alguma coisa. Lu Gishiro. Quando o boomerang está no ar, apertar o botão de ataque
faz lançar um raio que causa dano adicional. Legal. A gente abre um corta-caminho, que é coisa fundamental de fazer. Vamos dar uma exploradinha antes. Senão o vídeo vai ficar curto demais e aí ele fica fora do nosso padrão, né? A gente já tá lendo que é fora do nosso padrão completamente. Ler diálogo, que absurdo. Vou fingir que não tá nada acontecendo. Ah, eu já sei o que tem que ser feito aqui. Pronto. Usa uma bateria, não dá nada não. Já pega uma. A gente vai virar robozinho, que tem uns bugs que provavelmente indica portal. Eu acho. Vou tentar atrair ruptura. Não, tá aqui o portal. Muito bem. A gente tá aqui também na área final da ruptura, né? O legal dessa área aqui é que ela é a que liga todo o resto. Então se você explorar ela com carinho, você vai conseguir conectar tudo. Qual que é a vantagem? A vantagem é a seguinte. Tem vários frascos do apocalipse perdidos por aqui, então você consegue ficar mais forte. Bom, meio que a gente se complicou, então a gente vai voltar, vai sair dessa fissura. Serviu só para ilustrar mesmo. Quão bom é lá. Fechado para cima, então o caminho só pode ser para baixo. De volta aqui para essa área. Damo, alguma ideia do que isso faz? Ó, eu me lembro disso. Foi aqui que me tornei o que sou agora, uma alma. Por que alguém faria isso com você, desumano? Quanto mais jovem, mais adaptável sua mente é. Eles achavam que eu poderia fazer todas as coisas que o adulto não poderia. O que houve? Funcionou? A guerra terminou antes que eu fosse necessário, então eles diziam que eu era muito perigoso para ficar livre. Olha que bom. Fizeram um experimento com a criança e depois... Ah, deixa isso quieto. Ó. Essas coisas foram feitas pelos deuses. Bom. A gente se aproxima... No final, olha que legal a animação. Muito bem. O fundo é bem psicodélico dessa área paralela. Mas vai ter só um diálogo, não tem inimigo, não adianta explorar, não tem item, não tem nada aqui. É direto pro... ao ponto. Hydra, pode me ouvir? Hammond? Sim, esse terminal não tem as limitações de um Ansible, então poderemos conversar livremente. Eu lamento ter atraído você aqui, mas você tem que acreditar que eu não tive outra escolha. Sempre a furado, Samara está aí? Quero falar com ela. Claro, só um minuto. Mãe, você está aí? Samara, é você mesmo, não é? Quem sou eu? Ouça, eu estou aqui com Hammond e muitas outras pessoas. É incrível. Meu amor, onde você está? Estão te tratando bem? Mãe, eu não sou uma refém aqui. Mas esse lugar será apagado da existência se você não fizer o que Hammond está pedindo.
Tem alguma saída? Não, mamãe. Estamos em outro lugar como você está. E não tem saída. Mamãe, eu quero falar com você. Espere um pouco. Indra, isso é importante. Alguns séculos atrás, os Lamassu reprogramaram uma tecnologia de fluxo superior para combater os Udug. Evidentemente funcionou, mas causou uma falha em vários sistemas importantes. Agora estamos à beira do colapso. Eu, Samara e eventualmente todos que estão vivos hoje serão varridos da existência. Eu posso reverter isso, mas preciso que você hackeie este terminal e me dê o controle total. Por que você mesma não faz isso? Nós estamos em um tipo de centro de detenção. Eu tive que recorrer a alguns métodos muito complicados para simplesmente falar com você. Bom. Vamos hackear aqui. Precisa só hack nível 1. Provavelmente você tem que ter. Está feito. Eu não vejo nenhuma mudança. Espere. Ah, isso, você conseguiu. Alguma coisa foi fácil para variar. Vou chamar sua filha, espere. Mãe, estamos sendo evacuados para um lugar seguro, mas vai demorar um pouco. Evacuados para onde? A Monde mostrou algumas coisas que você fez desde que eu fui embora. Quero que você pare de se culpar pelo que aconteceu comigo. Vou ficar bem porque minha mãe é uma heroína. Isso não responde minha pergunta. Não há tempo, mas nos veremos de novo eventualmente, eu sei. Samara, me desculpe. É a Hammond de novo. Samara teve que ir, mas eles me deixaram ficar mais um pouco para garantir que as coisas vão funcionar como devem. Tudo bem. Quando você sair, vou desativar o portal que você usou para atravessar. É um risco muito grande que alguém possa desfazer o que você fez. Estou tentando colocar o Ansible em 4410 de volta online para que possamos continuar nos comunicando. Muita coisa para digerir. Eu acho que preciso ficar um pouco sozinho. Eu entendo. Se cuide, Hydra. Vamos lá. Vai, vamos, Hydra. Vamos. É só isso. Toda essa área para ver a conclusão da história. Conclusão, né? Mais ou menos a conclusão da história. Vou voltar pro ovo, voltar para aquele... aquele lugar que a gente estava anteriormente. Aqui, se eu não me engano, a gente estava dentro de uma máquina. Aqui só tem uma folhinha. Legal para conhecer um pouco mais a história nessas folhas. Algumas carregam aí informação valiosa, mas sua maioria é só história. Mais uma garrafinha do Apocalipse. A gente vai precisar de... de mais, se quiser acender a luz. Ah, aqui é difícil. Aqui é complicado. Se essas bolinhas tocarem na gente, é só tocar. A gente perde a capacidade de ataque. Vamos usar um negócio desse, porque já tem um outro trem aqui. Voltar com essa forma que a gente dá mais dano. Nossa, meio tenso. Tem mais um save. Dá uma olhada ali para ver se tem mais alguma coisa. Não. Estamos indo bem. Agora, basicamente, final. Já tem mais uma máquina para conversar com ela aqui.
Aqui é só... vários corta-caminhos. Precisa navegar entre os trens. Aqui, beleza. Um portal bem aqui. Mas a gente não vai usar ele, não. Portadora, sou eu, Lamassu. Eu ainda não localizei a Marshadabar. Todavia, eu me sinto obrigado a confiar em você. A Sina Perdida está à câmara direita. É a única de sua espécie que não foi selada pelo fluxo superior. Se você conseguir entrar, ela vai ajudar a derrotar a Machilama. Vendo? Que ainda tem grades. Aqui também tem grades. Tem grátis. É grátis pra tudo que é lá. Ó. Vou salvar aqui. Tem sempre que salvar quando entra na... nós... um pouco tarde pra falar isso, mas tem sempre que salvar quando entra na fratura. Deixa os bichos, deixa os bichos. Sincronizar. Sincronizar pra pegar um potinho ali do apocalipse. Coisa não vai bem. É muito dano. Deu certo. Se eu não me engano, esses trens explodem. Mantém uma certa distância deles. Pequeno dano. Tá. Aqui abre mais um. Meu Deus, o tamanho do bicho. O HP equivalente, tá? Ou um tamanho. Bom, só temos que atravessar aqui a parte da neve. Barulho não é bom. As cabeças de leão na parede. Aqui tem tipo um chefe, totalmente opcional. Provavelmente tem algum segredo ali. Nenhum espaço é criado, foi criado nesse jogo em vão. Já sabido demais. Fingir que não tem esse bicho, tá? Vamos viver a vida bem longe disso. Aqui já é a saída.
Ah, que maravilha. Onde a gente tá? Podemos evoluir a infecção para o último nível. Nosso nível de hack. Tudo trancado. Esse aqui é um indicador de portal. O portal não está bem aqui, mas tudo bem. Vamos atrás. Se tiver um, vem. Aí. Ficar alternando as realidades, né? Se você alternar, com certeza vai ter alguma coisa. Mais um portal. Nossa! Que beleza, hein? Que bagulho esquisito. Finalmente posso nos libertar de nossos laços primordiais. Agora vamos encontrar o portal para Ansur. É isso aí que a gente tem que derrotar. É o último chefe. Olhando. Fala, deve ser legal, né? Mas não. Não é legal. Aqui é o último. Aqui é o último pote. Tilhar, permite que você vire. Eu sou o Tilhar, comigo você se torna uma nuvem capaz de atravessar rachaduras e grades. Eu vi grades em todo lugar desde que cheguei aqui, é tipo o tema desse lugar. De fato, essas barreiras são uma maneira que os portadores criaram para finalmente prender e exterminar o Udug. Agora é bem legal, a gente vira essa nuvem, ó. Você precisa impedi-lo, eu vi dentro de sua mente. Se ela destruir Ansur, tudo estará acabado. Eu não verei Samara. Ela não está respirando. Parecia que ela voltou a ser Indra novamente. E agora, se ela está morta? Então o que isso nos torna? Aquela coisa grande e vermelha deve ser a Siuna. Um corpo vazio esperando alguma arma tomá-lo. E aquele lugar em Ansur deve ter mais delas. Você acha que a Machilama quer mesmo destruir o mundo? Não sei se ela sabe que isso que vai acontecer, mas também não quero descobrir se ela está certa. Bom. Eu acabei nem mostrando, a gente vira uma nuvem e consome ali o nosso trem ali. A gente faz isso, ó. Portadora do grande prêmio, eu li mais ou menos. Eu vi, ela disse que está procurando o portal para Ansur. Sim, ela quer encontrar o que resta de reserva de Siuna, então ela destruirá nosso mundo de origem com uma legião de armas. Acho que você precisa explicar o significado disso um pouco melhor. Da mesma maneira que destruir o universo significaria a destruição de todos os planetas neles contidos, destruir Ansur significa a destruição de todos os universos dentro dele. E que tipo de loucura faz ela pensar que isso é uma boa ideia? Ela acredita que, de alguma forma, esse universo pode sobreviver independente do que aconteça com a origem. Indra é fundamental que você a impeça. No portal que leva à reserva de Siuna há uma bomba de ruptura. Na época de guerra, você só precisa ativá-la. Onde ela está? No setor 4318, tá. Tá bom. Chega de informações. Aí tinha isso aqui, né? Olha que maravilha, ó. Acabou essa dor de cabeça. Que foi bem no começo do jogo. Primeira vez que a gente. Quando a gente morreu. Acho que foi quando morreu.
Bom, a gente tem que ir para aquele ponto no mapa. Poderíamos explorar, mas aí vai ficar um vídeo de uma hora. Ninguém merece. Módulo de saúde, aumentamos nossa vida. Toda essa área que a gente nem tinha explorado, mas poderia ter explorado muito antes de pegar esse último poder. Não entre, é perfeito. O Ansible foi ligado. Ramon, onde você está aí? Sim, graças a você conseguimos contornar os limites de caracteres desse terminal. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. É muita informação. Aqui tá muito escuro, né? Bom. Depois a gente volta aí, depois a gente volta aí. Vamos fazer o seguinte. Vamos abrir o mapa. Bom, a gente voltou para esse ponto do mapa. Ele já sabe onde tem que ir, já tem o que precisa. Mas está muito escuro, né? Então a gente fez o upgrade do nosso poder hacker. Agora vamos pegar um item muito, muito útil. Vem aqui. Anel da visão. Olha que bom. Agora todas as áreas que são escuras ficam claras como o dia. Que maravilha. Agora fica muito fácil de entender. Hydra, há um portal de fluxo superior à frente, ele leva a Ansur. A reserva de Siuna foi colocada lá como uma medida de segurança, mas esse se tornou exatamente o lugar em que a Machilama precisa causar a maior destruição. Tem certeza que é um computador? Suas habilidades de tomada de decisão parecem tão ruins quanto os seres humanos. Você será capaz de hackear a bomba com seus nanites. Ajuste o temporizador para um minuto, deve ser bastante para você se afastar. Tá. São... Vocês já vão ver. Tem um save. Se não me engano, aqui tem uma sala com um frasco do Apocalipse. Fazer mais algum último upgrade, né? É bem útil. Um ponto não vai fazer nada, né? Eu, sinceramente. Independente de ter conseguido o corpo dela de volta, eu acostumei a jogar de drone. Tá aí, último chefe. A gente tem que encher essa bomba. Não tão rápido, Hydra. Não queremos que você destrua o portal agora, correto? A Machilama. Esse portal leva a Ansur, o mundo de origem. Assim que obter as Siunas restantes, nós o destruiremos. No processo, destruir este mundo também.
É uma questão de semântica. Eu retornarei à sua forma original. Ele se tornará parte do reino puro de ideias novamente. Os que vivem no mundo atual não mais existirão para testemunhar sua destruição. É, isso é um monte de besteira que eu não vou deixar acontecer. Aí deixa ela, deixa. Ignora, completa. Ela dá um belo dano, viu? Sabe que eu não lembrava disso? Stunamos ela. Ah. Não dá nem para ser derrotado. Pronto. Ela desliga? Ah, não. Acho que a gente tem que atrair ela para perto do... Atrair ela para mais perto do... dos pilares. Pronto. Oh, não. Tá, se eu não me engano, ela não consegue desarmar. Tentar fazer ela chegar aqui perto. Spama dano nela. Está tudo ligado? O que que falta mesmo? Ela desligou. Vai dar ruim isso, hein? Agora ela pegou a gente. Basta, você acha que eu não sei o que você está tentando fazer? Eu estava aqui quando esta bomba foi feita. Ó, oh. Indra, hackeia a bomba. Sei como. E deu fora daqui, vou mantê-la ocupada. Saquear a bomba. Detona. Deixa ela se matando aí, essas criaturas. Isso que é bom. Usar... pegar a lanterna, né? Indra, você vai conseguir correr depressa. Tudo bem. Agora imagina na escuridão. É difícil.
Perfeito. Agora vamos ver o final. De acordo com o que Lamassu disse, a bomba de ruptura obliterou o portal para Aansur. Uri comemorando. Nós sobrevivemos, Damo e eu. Pelo menos uma versão de mim. A outra eu morreu para proteger a todos. Eu percebi que não me importava mais em voltar para casa, então prometi a Damo que, custe o que custar, encontraria um jeito de ajudá-lo. Torná-lo carne e sangue novamente, e eu sabia onde encontrar a tecnologia para isso. Mas, ironicamente, eu explodi o único caminho para chegar lá, então eu ia precisar de ajuda. E aí você veio até a mim, esperando que eu pudesse te ajudar a chegar nesse Aansur. Como você havia admitido, esse era o objetivo de Amashilama. Tem certeza que se livrou completamente da influência dela? Claro! Lá é onde eles guardavam as tecnologias mais avançadas. Creio que você também vai achar isso muito lucrativo. Mas para chegar lá, precisaremos de uma mente padrão. E Ramon, você acha que ele está lá também? Eu não fingir que tenho alguma ideia do paradeiro de Ramon. Tentei entrar em contato com ela usando as Ansibles, mas eles todos não funcionam mais. Mas sinto que ela, Samara, ainda estão por lá. Muito bem, vai ser um prazer trabalhar com você, Indra. Acho que não posso mais ser chamada de Indra. A verdadeira Indra morreu para nos salvar. Eu sou outra coisa agora. É isso aí. Estatísticas finais. Tempo total, 4 horas e 1 minuto. Item 53%. Bom, é isso aí. Tá aí, Action Verge. A gente coletou todos os itens necessários para completá-lo. O restante são upgrades que, sinceramente, não são muito necessários para o jogo. Porque... com o pouco que a gente coletou, a gente já fica tão forte que não tem muito desafio, né? Então, é uma... algo que falta aí no jogo, é isso aí. Na minha opinião. Mas é bom, não é ruim não. Mas um é muito melhor. Assim então, pessoal, gostou da nossa série? Deixa seu like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Esse é um pouco dos três. Dá uma olhadinha no nosso Discord, se tiver vontade de conversar a respeito desses jogos que a gente joga, se tiver alguma dúvida mais complexa, deixa um comentário pra gente, que a gente sempre gosta de estar lendo e respondendo aí no nosso vídeo. E fica assim, até o próximo vídeo, viva amizade!